como é que vocês estão, rapaziada? Só de boa? Espero que sim, tá, guys? O Zão tá ótimo, pô, como sempre, graças a Deus. E sejam aí muito bem-vindos, tá? Mais um vídeo sobre Call of Duty Warzone no meta, tá, de hoje, rapaziada. Eu vou atualizar pra vocês e vou trazer uma classe da Hauger 26. Ela é, manos, disparado a melhor arma pra longa distância, tá? Ela é absurda, muito boa mesmo. E eu vou trazer a classe mais quebrada pra vocês, fechou? Então, dropa o like, se inscreve. Se você for novo, se você for antigo, mano... Presta atenção, tem uma galera que é antiga aí, velho, e às vezes não tá inscrito, então não custa nada, confere. Clica no botãozinho aí de se inscrever, clica no botãozinho do Luzão aí, rapaziada, e se inscreve no canal. E se aparecer o botãozinho de hypar o vídeo, hype o vídeo aí também pra ajudar o canal, fechou? Não vou nem enrolar, só cola comigo. É isso mesmo, meus irmãos, classezinha da Hauger 26 atualizada pra vocês, tá? E ela chega muito, essa arma é absurda, é muito boa, tá, rapaziada? Eu sei que eu trouxe uma classe dela há muito tempo, eu vou atualizar pra vocês, porque, velho, eu tinha abandonado um pouco essa arma, tá? Vou ser sincero pra vocês, eu tinha deixado ela um pouco de lado, de verdade mesmo, mas eu tive que jogar com ela recentemente, tá? Que eu participei de um campeonato em Urziquistão, e lá ela é muito predominante. Na Rebirth, eu acho que nem tanto, né? Porque ela é um pouco pesada, mas, mano, se tu joga BR, se tu curte, usa muito essa arma que ela vai estar sendo a melhor aí pra longa distância, tá, rapaziada? Ela é muito, muito boa mesmo. A STG também é muito boa, muito forte, mas pra long range, essa arma aqui brilha e brilha demais. Fechou, rapaziada? Coronha aqui, assente, tá? Pra te dar controle de recuo, beleza? Aqui na lente você pode usar duas, tá? Eu vou indicar pra vocês ou a Eagle's Eye, pra você ter um scope ali, né? 2,5x, ou a Jack Glass, tá, rapaziada? Que ela também tem aquele atributo, ó, de estabilidade enquanto atira e mira, então ela vai deixar o recuo visual mais fácil aí de ser controlado. Fechou, rapaziada? Então você pode estar usando qualquer uma das duas. Eu, no vídeo, vou estar usando a Jack Glass, beleza, rapaziada? Mas não é porque eu falei que ela é muito boa no BR que ela não vai predominar na Rebirth, tá, rapaziada? Ela vai chegar demais. Os mapas também, como Fortunes e Vondel também, tá? Na rotação, quando você pegar, vai estar brilhando e vai estar brilhando muito, tá, rapaziada? Então usa aí a Hauger 26, pô, que ela tá absurda, tá, rapaziada? Aqui no cano a gente vai estar usando, o cano é de fábrica também, que ele melhora alcance e controle de recuo, tá? A gente vai ficar com bullet velocity dela até que não é tão alto, se a gente for parar pra analisar. Mas o dano dela em si é muito bom, tá? Tem uma classe dela até que eu uso sem cano, mano. Pra vocês terem noção, quando eu tô só jogando Rebirth, tá ligado? Mas pra você jogar os outros mapas, vamos de classe padrão, né? Que é o mais recomendado pra vocês. Na boca, mano, seguinte, eu testei bastante. Tanto o Quartermaster, tá? Como o Zen, o Freio Casos. E na minha opinião, na Hauger em si, eu falei isso no meu vídeo de meta, tá? Tem acessórios que pra uma arma vai encaixar melhor e na outra não. Na Hauger, eu achei que o Freio Casos... Mano, combinou muito mais com ela e ficou muito mais fácil de controlar o recuo. O recuo visual, principalmente, mano, ela fica nulo. Fica, mano, vocês vão ver durante a partida que eu vou, pô, evaporar os caras, tá ligado? Evaporar os caras e a mira ali vai ficar bem sossegadinha de controlar. Zero recuo visual, fechou, rapaziada? Eu já vou até aproveitar esse corte aqui pra mandar um salve e um abraço que eu esqueci no último vídeo pra toda essa rapaziada que tá aparecendo aí, fechou? Então, um abraço. E um salve aí do Wilzão pra todos vocês. Quer ganhar um salve, quer aparecer aqui no próximo vídeo, comenta aulas aí, fechou, rapaziada? Nos comentários, beleza? Ou então comenta outras paradas da hora aí também que eu posso printar e colocar aqui pra vocês, fechou? Então, Freio Casos aqui, mas nada impede, né, mano? Nada impede, coloca, pô, Quartermaster aí, Zen, se você quiser. Fica aí ao seu critério, fechou, guys? E aqui eu tô usando o acoplamento pesado, tá, rapaziada? Empunhadora aqui pesada, beleza? Pra dar controle de recuo aí. E ela também tem o mesmo atributo, estabilidade enquanto mira, que faz o recuo visual ficar mais fácil de se controlar. A paracorde não tem esse atributo aí não, fechou, rapaziada? Então, essa daqui vai estar sendo a melhor combinação pra você ficar 000 recuo, tá, rapaziada? Vocês pediram no vídeo de ontem que eu postei da Supere, tá? Pô, Uzão, qual que é a classe da Hauger? Que arma é essa? Tá aí pra vocês. Vocês pediram e o Uzão já traz aqui pra você, fechou, rapaziada? Então, like, se inscreve, cansei de falar, fechou, rapaziada? E igual eu falei pra vocês, o restock do meu controle já tá disponível no site da Stealth. Lembrando que não tem só pra PS5, tá? Tem pra PS4 e Xbox também, com 2 pedals, 4 pedals, tem o grip aqui na parte de trás, os cliquezinhos digital, que é o famoso clique de mouse aqui nos botões, mano, que você vai clicar, já vai atirar na hora. Tá cansado aí de, pô, tá na desvantagem contra os prós, mano? Compra o controle do Uzão, o pão, o Will Brabo, site Stealth Controls, links na descrição, fechou? Assiste a gameplay, rapaziada, pra vocês verem como que essa belezinha aqui tá na prática, fechou? E para de dar bobeira, me segue lá no meu Instagram, hein? Tá passando aqui embaixo, ó, @WillBrabo. Eu coloquei uma ring light ali, aí vou pôr umas ring light aqui atrás também, tá ligado? Aí eu vou tirar essa daqui, vou pular e vou pôr uma luz aqui, entendeu? Enfim, é isso, rapaziada, short daí, tamo junto. É nóis, valeu a resenha, até a próxima live, o próximo vídeo.
Oi. Marcando o resto dele. Mais um PQD aí. Qual foi, Biel? Qual foi, meu mano, Biel? Top igreja. Pulou. Dois aqui dentro ainda. Dentro da igreja. Do lado de fora aí, ó. Não, tem que comprar no Eneba lá, pô. Na loja aqui, dá pra fazer... Vai jogar nesse TG ou campeão? Never say never. Nossa, não, você toma esse tracking. Aqui, mano. Ah, velho, que timing. Ainda não acabou. Toma outro alvo. Outro comigo, Biel. Morri. Try hard, moleque. Tá pingado aí. A missão acabou. Passou. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Corre. Fora da zona segura. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Continuem assim com as eliminações. Nice. Mais um. Tá lá no outro fim do mapa. Ai! Meu mano tá aqui na água, pô. Calo down comigo. Super inteligente. Que isso? Tamo chegando, meu morro, soldado bra... Sai, meu! Tá clicando na loja, tá clicando. No ping. Não dá pra jogar termita cortando PQD não, que jogo roubado. Eles matam. Já era. Tem o último ali no... atrás. É, esses caras mexeram com quem podia. Quase amassei dois ali, pô. Eu amassei dois na real. Não, o cara aqui é o... Pô, Zen Bolt. Morri. Ah. Caramba, mano. Não morre, meu. Sobe lá em cima, Lodin. Lá em cima tá safe. Pega o PDF aí, ó. Parceiro, já foi ainda, tá? Cai comigo lá, Biel. Cai comigo. Pega esse bichinho que fica no placa, cara. Cara. Mais caro ali. Marquei os outros operadores do esquadrão. Pera aí. Eu acho que é o melhor jogador do Brasil aqui atualmente, rapaziada. Quê? Melhor jogador do Brasil, mano. Paradox? Você, cara. Ah, eu não sei porque eu escutei Paradox, mano. Nesse momento de crise aí. Ainda tem três avançadas. Eu não sei vocês, viu? Olha os caras aqui. Pulei neles. Like a boss. Tá aqui, eu acho. Eu tô aqui. Primeiro foi, segundo tá puxando em mim. Ai! Tá solo, tá vendo? Tá puxando solo, cara. Tá jogando solo aqui, vou nem me estressar porque você tá sozinho. Solicitando voo de reconhecimento. Tá um buraco.
Ele pulou, esse safado. Nossa, ele viu que era eu. Especialista aqui na safe. Esperar bater e já era. Derrubei aí, finalizei, moço, na umidade. Mamei. Meu Deus. Tem cara close. Maluco rápido, mano. Que isso? Não, tem que explodir em mim aqui, velho. Durei bomba. Acabou aqui. É. Voltem para suas patrulhas. Seu colega tá remobilizando. Mataram os caras aí, né? Aham. Meus heróis. Mano, tá com total advanced aqui, mano. 23 mil. Tá redor de aeroporto. Eu não consigo fazer aqui, ó. Solicitando reconhecimento no meu local. Soltei um. Estourando o PQT aqui, apunhado. Eles são muito ruins, esse mamidão. Meu mano ali tá se achando um pro player. Verdade, mano. Eu só não sei, tá certo. Só que ele então é... Eu morri. Quebrei lá. Tá full top isso aí? É, claro. Tá full top stun aqui, viu? Derrubei. É vídeo? Ah, se der. Se der, dá vida, dá vida. Se der, dá. Solicitando o jogo. 13. Agora na cama. Deu! Gostou do refrag, né, cara? Gostei, esse aqui eu gostei, gostei. Isso, não me atrapalha não, cara, sai da minha frente! Demais! Vou dar um monstro aqui, velho. Vou botar no gás aí. Ah, ele vai se matar no gás, não. Ó, avante aqui, vem. Vou passar pela loja, não comprou avante, mano. O cara tava me atirando, pô. Aí em cima, tecado, tecado. Ataque aéreo de precisão inimigo, cuidado. Vem aqui pra gente, ó. No redondo. Ah, não. Aí você me dá muito tique de preguiça, cara. Sabe o que é isso? Fome. Bora tá querendo fazer uns vantes aí pra nosso companheiro Will Brabo? Só se tu querer muito. Advance. Só dá se tu querer muito. Eu estourei um, estourei dois, mano. Bom, vou tá buscando aqui então. Vamos pra frente. Não toma esse frente aqui, não. Tá de 12. Espera em mim. Deixa ele clicar. Volta de reflex. Peraí. Cadê ele? Tá correndo? Ah, é, seu safado. Cadê ele? Nossa senhora. Ele não quer saber de amizade não, fi. Ele vai pegar. Pegou. Deixa ele comprar, deixa ele comprar. Nossa, que 12 é essa dele? Com range de 35 metros. Só daí, sim. Quer ele comprar. Ah, ele vai vir. Nossa, o cara não tá querendo saber de gracinha, não! Finaliza.
Pega ele, cachorro! O cachorro faz bem assim no boneco. Parece o Tasmania, tá ligado? Tem duas play agora, amigão. Comida da vovó.